Então, pelo que eu vejo, na verdade, não tem tanta dificuldade as mulheres se relacionarem. Como assim? Dessas mulheres acima do peso se relacionarem. Eu não vejo tanta dificuldade delas se relacionarem. Cara, mas. Eu não vejo sendo tão, tão. É, sei lá, demonizado o meio... peso feminino. É... Ou se, os homens tão enfáticos em dizer assim, não, eu não ficaria com uma mulher que, sei lá, que. De 80 quilos para cima. Eu não vejo. Cara, é porque, mesmo que a mulher. É porque vai depender da altura dela também, né? Mas, mas assim, mesmo que a mulher seja gorda de fato, vai ter homem que gosta, brother. Então. Qual é o problema? O, o, agora, a partir do momento que você. <laughs> que certos segmentos da sociedade querem fazer com que o cara que não gosta passe a gostar, o cara tem que ser obrigado. Porra, velho. Aí, não... aí dá ruim. Não é que dá ruim, eu acho ridículo, brother. Porque a gente vai fazer o que então? A gente vai obrigar. A gente vai. É, é, usar, é, digamos, a, a, usar a mídia e a, e a máquina social para coagir, para forçar mulheres a, por exemplo, ficar com homem baixo, Se ela. acho que não gostam. Tipo, mano, isso é ridículo, isso é completamente ridículo, não é? É porque eu, eu, acho, velho, me dá até preguiça esse assunto, porque por causa desse duplo padrão, pela pela desigualdade como são encaradas as preferências masculinas e femininas. Brother, tem vídeo de mulher. Humilhando o homem baixo, tá ligado? E eu que tenho 1,65, eu não tenho problema nenhum com isso, tá ligado? Menos de 1,80 é amigo, é, velho. Exato. Eu, eu então nem amigo seria, eu seria o um Lacaio, tá ligado? É, menos, Mas, de um, menos de 1,80 não dá tesão, a mulher Você, falou. é, eu, eu ia ser o, sei lá, mano, eu ia servir para catar o lixo, algo do tipo, assim, tá ligado? Eu não, vejo, eu não tenho problema nenhum com isso. E, e eu acho que a maioria, gritante, dos homens não tem problema nenhum com isso. Agora. É, então, é isso. Por, por que, que as mídias sociais, então, por que, que o discurso social, de um modo geral, não, não tenta coagir, forçar as mulheres a querer ficar com o homem baixo? Dá uma chance pros baixinhos? É. Pra... Cadê? Ou então, é... senão você é cancelada, tá ligado? Se você fala mal de homem baixo, você vai ser cancelada. Você tem que falar mal, você pode falar mal de homem baixo, de homem pobre. Pobre, feio, feio e ou, com... da, ou da periferia, e com... sei lá, é é? tá ligado? O, o pinto pequeno também. Porque, porque Exato. Pai, ele falou que ia me acabar comigo durou três minutos, pronto. Exato, brother. É, esse duplo padrão, assim, é ridículo, cara. É ridículo. Inclusive, é, esse é um dos pontos nos quais eu acho extremamente necessário é, o, o discurso de, de determinados canais, como o meu, o, o seu e outros, de da gente mostrar o ponto de vista do homem e falar, galera, pera aí, tá ligado? Por que, que a mulher pode ter. É, o, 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 é porque a palavra padrão ela já é mal, já, já tem um estigma. Por que, que a mulher pode ter o, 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 os critérios né, de, de escolha, as variáveis de, de escolha, e o homem não pode ter? Peraí, galera, porra, vamos ter um mínimo de bom senso aí. Foda, mano. Aí o cara, sei lá, o cara não gosta de mulher assim, não gosta de mulher assim, ah, está se esforçando para gostar de mulher. Porra, dá licença, é deixa o, elas querem Deixa o cara gostar do que ele quer gostar. Elas querem cara. mandar na mente masculina. Elas querem pautar o pensamento e o comportamento do homem. Então você, o, é, você não pode fazer com que a mulher perca opções. Então a mulher, ela tem que ter todas as opções abertas. Pode mesmo que ela não. só queira o Chad. Mesmo é, que ela só queira o cara do. Mas todo. quando se trata do homem, não. Aí... O homem não. O homem não pode ter as preferências Ai, dele. Mano, e tal. É um papo chato, tá ligado? E pior é que tentam ainda demonizar a, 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 o, o homem que tem critério, né? Seja o critério. Mas aí que tá. Quando eu digo critério, não é o cara que quer a padrão, não. É o critério de escolha do cara.